Olá, segundo ano! Então, meus amores, como vocês estão? Vamos lá começar mais um momento aí de muita aprendizagem, de muita descoberta? Então, nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza, e o nosso tema de hoje é o céu e as constelações. E aí, você pode se perguntar, né? Perguntar, mas pro que é uma constelação, pro? Porque a senhora está falando aí que a gente vai falar sobre constelações e o que é uma constelação. Então, vamos ver, né, na aula de hoje, vamos descobrir o que são as constelações. Vamos lá? Então, primeiro, vamos observar. O que é que vocês estão vendo aí? O que é aí nessa imagem? O que é que vocês conseguem observar nessa imagem? Então, a gente consegue observar aí, né, o céu, tá? Durante o dia ou durante a noite? O céu durante a noite. Como é que eu sei que é noite? Por que é noite? Por que que não é dia? O que é que vocês acham? Porque a gente consegue observar ali, né, a presença das estrelas. Nós sabemos que durante o dia as estrelas também estão no céu, mas a gente não consegue ver as estrelas durante o dia, porque durante o dia a Terra está sendo iluminada, né, pelo Sol. E o brilho do Sol é muito mais forte do que o brilho das estrelas, tá? Então, por isso que nós não conseguimos ver as estrelas, mas elas estão no céu durante o dia. Só que aí a gente está conseguindo ver nitidamente as estrelas. Então, se a gente consegue ver as estrelas é porque é noite, certo? Então, a gente vê o céu à noite com a presença aí das estrelas, tá? E as constelações, o que vão ser, pró? São aí os grupos de estrelas, né? Que se formam, e geralmente as constelações formam até alguns desenhos no céu. Ou seja, um grupo de estrelas ali que formam alguns desenhos, tá? E aí a gente vai falar mais um pouquinho durante a aula, certo? Então, para começar, para a gente discutir aí mais um pouquinho, a gente vai ver agora, ó, o vídeo, certo? Então, vamos lá? Bem-vindos a mais uma videoaula da Khan Academy Brasil. Nesta aula, falaremos sobre as observações do céu durante a noite. Ou seja, vamos falar sobre o que podemos ver no céu após o pôr do sol. Isso porque é durante a noite, quando não há a interferência da luz solar, que podemos observar a olho nu ou com a ajuda de aparelhos, diversos corpos celestes, como as estrelas e a Lua. Tem até uma área da ciência que estuda especificamente os corpos celestes, suas origens e todo o universo. É a astronomia. O primeiro corpo celeste que vamos ver são as estrelas. As estrelas são a maior parte dos pontos luminosos que vemos no céu noturno. Durante o dia, não conseguimos vê-las devido à presença da luz solar, mas à noite, conseguimos ver toda a luz que elas próprias emitem. As estrelas são corpos celestes que se agrupam em constelações. Numa noite escura, nós podemos ver entre 1.000 e 1.500 estrelas, sendo que cada uma pertence a alguma constelação. As constelações foram inventadas pelo ser humano em tempos muito antigos, quando os astrônomos imaginavam pessoas, animais ou objetos sendo formados por um conjunto de estrelas. A Lua é outro importante corpo celeste que podemos observar no céu durante a noite. Ela é o satélite natural da Terra e não produz luz própria, mas nós conseguimos vê-la brilhante no céu porque ela é iluminada pelo Sol. A cada dia, o Sol ilumina a Lua sob um ângulo diferente, e isso faz com que ela tenha sua aparência alterada de tempos em tempos. Esse ciclo de mudanças é conhecido como fases da Lua.
existem 4 fases da Lua que recebem os nomes de Lua Nova, Crescente, Cheia e Minguante. Nas fases minguante e crescente, vemos que só uma parte da Lua é iluminada. Na fase crescente, essa parte iluminada forma a letra C, de crescente. Já na fase minguante, a parte iluminada forma um C ao contrário. Na fase de cheia, vemos a Lua totalmente iluminada pelo Sol. Então, nós podemos ver toda a sua superfície. E na nova, a parte que vemos não está recebendo nenhuma iluminação. Então, é até complicado de achar a Lua no céu, mas ela está lá. Agora que já conhecemos todos os corpos celestes, ou pelo menos os principais deles, vamos entender que existem diferenças entre eles. Então, segundo ano, vocês viram, conseguiram compreender aí tudo que o vídeo falou. Então, a gente viu aí no vídeo, né? O que é que a gente consegue ver no céu durante a noite? A gente viu aí, né, o que são constelações. Então, vamos pensar aqui um pouquinho sobre algumas informações que o vídeo trouxe, tá? Primeiro, que o vídeo falou aí que durante a noite a gente consegue visualizar alguns astros e estrelas ali, né, no céu, tá? E ele fala, então, a principal característica das estrelas é que ela tem luz própria, tá? As estrelas, elas não precisam ser iluminadas, porque elas já possuem luz própria, tá bom? As estrelas, elas ficam juntinhas ali, todas as estrelas ficam ali juntinhas, tá? Formando uma constelação. A constelação é ali um grupo de estrelas. E geralmente as constelações, elas formam ali alguns desenhos, tá? Então, por exemplo, a constelação Cruzeiro do Sul lembra uma cruz, tá? Então, as estrelas, elas formam ali alguns, as constelações, né? Lembram ali alguns desenhos e por conta desses desenhos, elas recebem ali alguns nomes, tá? Bom, nós vimos também ali no vídeo, né, a informação que não é só, né, não são só as estrelas que a gente consegue ver durante a noite, a gente também vê outros astros durante a noite. Então, por exemplo, a Lua, a gente já viu, né, que a Lua, em algumas fases, né, duas fases que são a crescente e a minguante, a gente vê durante o dia. Só que a Lua tem 4 fases, ela tem a crescente, a minguante, a nova e a cheia. As fases, né, nova e cheia, nós só conseguimos ver durante a noite, tá? Que é quando a Lua está sendo ali iluminada pelo Sol, tá bom? Então, vamos lá. O que são estrelas e por que elas aparecem à noite? Então, nós já vimos, né, que as estrelas, elas são, fazem parte, elas compõem também ali o céu, tá? Elas têm luz própria, elas não precisam ser iluminadas, certo? E elas aparecem durante a noite, mas na realidade, elas estão sempre no céu, tá? Só que a gente não consegue ver durante o dia, por causa da luz do Sol, que é mais forte que a luz das outras estrelas, tá? Então, elas ficam visíveis à noite, mas elas estão sempre no céu, tá bom? E por que será que as estrelas não caem do céu? O que é que vocês acham? Por que será que as estrelas não caem do céu? Segundo ano. As estrelas não caem do céu, na verdade, até porque elas fazem parte, elas compõem ali o céu, tá? Elas estão ali juntinhas, então elas não caem do céu, elas compõem ali o céu. Do mesmo jeito que a Lua também não cai do céu, o Sol também não cai do céu, tá? Então, por que o Sol aparece tão grande em relação às estrelas que vemos no céu? Vocês sabiam que o Sol também é uma estrela? O Sol, ele também é uma estrela, certo?
E por que será que ele é tão grande em relação, né? Ele aparece tão grande em relação às outras estrelas do céu? É porque o Sol é a maior estrela que nós temos aí, né, no nosso sistema solar. O Sol é uma estrela muito maior, que tem, né, maior capacidade de aquecimento, né, de aquecer e de iluminar. Então, a gente realmente vê o Sol muito maior, porque ele é maior realmente do que as outras estrelas, tá? Com relação aí a tamanho. Bom, e você sabe o que é uma constelação? Você já viu, né? Na verdade, a gente acabou de ver aí no vídeo que é uma constelação, que é um grupo de estrelas. Nós vimos que todas as estrelas fazem parte aí de uma constelação, né? E essas constelações recebem nomes, tá bom? Então, olha lá algumas estrelas aí no céu, certo? Bom, e aí, como será, Pro, que as estrelas surgiram? Então, a gente tem aí uma lenda, tá? Que é a lenda do povo Bororó, que é um grupo, né? São povos aí indígenas, tá? O povo Bororó. Bom, e de acordo com essa lenda, Pro, então, assim, a gente tem, segundo ano, algumas explicações, né? Para o surgimento das estrelas. Então, a gente tem uma explicação de acordo aí com os astrônomos, né? Que são as pessoas. Quem são astrônomos, Pro? São as pessoas que estudam aí o universo, né? Que estudam aí as estrelas, a lua, os planetas, enfim, estudam tudo que nós temos ali no universo. Então, segundo os astrônomos, que são cientistas, né? Porque eles fazem pesquisas, existe, né? Uma explicação para o surgimento não só das estrelas, como de todos os astros, né? Que nós temos ali no universo, tá? E nós temos as lendas também indígenas. Então, a Pro trouxe hoje para vocês a lenda do povo Bororó, que é um povo indígena aqui do Brasil, tá bom? Então, o Pro, e o que é que essa lenda do povo Bororó fala? Então, segundo a lenda do povo Bororó, como é que essas estrelas surgiram? Bom, em um certo tempo, né, ali na tribo, né, Bororó, os homens saíam para caçar, tá? E as mulheres também saíam, né, para procurar alimentos. Até então, eles não conheciam o milho, tá? Olha lá a imagem do milho. E aí as mulheres indígenas, segundo a lenda, entraram na mata e encontraram aí os milhos, descobriram, né, o milho, tá? Só que os homens não estavam conseguindo caçar. A caça, né, estava comprometida na época, ele não estava conseguindo encontrar, né, animais aí. E os homens começaram a estranhar, porque eles chegavam em casa famintos, porque eles não estavam conseguindo caçar. E as mulheres estavam sempre, né, bem dispostas, bem alimentadas. Por quê? Porque elas estavam se alimentando do milho e elas não contaram nada aos homens, tá? Até que um dia os homens resolveram aí, né, descobrir, começaram a investigar o que era que estava acontecendo e descobriram a questão aí dos milhos também, que existiam os milhos e começaram a se alimentar dos milhos. Só que as crianças do povo Bororó estavam ficando sozinhas nas aldeias e aí elas ficaram muito tristes com isso, porque todo mundo saía e elas ficavam sozinhas. Então elas resolveram pedir a um beija-flor que jogasse um cipó de lá do céu para elas irem para o céu. E até então não tinha nenhuma estrelinha lá no céu nessa época, tá? Então as crianças começaram a subir pelo cipó. E aí as mulheres viram e foram atrás das crianças, começaram a subir também. Quando a última criança chegou lá no céu, cortou o cipó e todas as mulheres caíram. Algumas viraram, né, segundo a lenda, algumas viraram macacos, outras viraram cutia, tá? E aí algumas viraram aí diversos animais, tá bom? E as crianças que estavam lá no céu olhavam tudo o que estava acontecendo aqui, com os olhos brilhando muito.
E a partir daí, esse brilho aí dos olhos das crianças é que deu aí origem às estrelas. Então, essa é a lenda do povo indígena Bororó, para o surgimento das estrelas. Então, segundo essa lenda, as estrelas surgiram, né, por causa do brilho dos olhos dessas crianças lá no céu, tá? Vocês já conhecem alguma outra lenda sobre o surgimento das estrelas? Ou já leram em algum lugar, né? Como será que as estrelas surgiram? Alguém já contou alguma história para vocês? Comenta aqui para a Pró saber, tá? O que é que vocês acham aí? Qual é a história que vocês conhecem sobre o surgimento das estrelas? Então, olha lá. E o que é que nós vemos, Pró, no céu, tá? Tudo que vemos no céu é chamado de astros. Então, tudo que nós vemos lá no céu, segundo ano, nós chamamos de astro, tá? Alguns astros podem ser vistos a olho nu, ou seja, não precisa usar nenhum tipo de aparelho, tá? Outros, para a gente enxergar, a gente precisa usar um telescópio, porque alguns são muito, muito, muito pequenos, então a gente precisa de um aparelho especial, que é um telescópio, para a gente conseguir enxergar, tá bom? Quais são para esses astros que nós conseguimos enxergar a olho nu? E aqui a Pró tem até uma observação para fazer para vocês, tá? A gente chama, né, de astro, mas o que tem luz própria não é astro, é estrela, tá bom? Então, por exemplo, a Lua não é uma estrela, a Lua é um astro. Por que, Pró? A Lua não tem luz própria. A Lua é iluminada pela luz de quem? Do Sol. Então, a Lua é um astro. Agora, o que não tem, o que já tem luz própria, as estrelas, o Sol, aí não é astro, é estrela, tá? E o que é que a gente consegue ver, Pró, falando aí de astro, de estrela, o que é que a gente consegue ver no céu a olho nu e o que é que a gente consegue ver com a ajuda de um telescópio? Então, por exemplo, a Lua, que é um astro, nós conseguimos ver a olho nu, sem a ajuda de um telescópio, tá? Mas, por exemplo, alguns planetas nós não conseguimos ver, a gente precisa da ajuda de um telescópio. E vocês sabiam que tem um planeta que a gente consegue ver aqui da Terra sem a ajuda de um telescópio? Existe um planeta que a gente consegue ver, tá? Que é o planeta Vênus. A gente vai ver isso ainda, tá? Então, olha lá. Alguns astros e estrelas. Essas imagens, segundo ano, deixa até a Pró fazer uma observação para vocês. São imagens reais do céu que os cientistas fizeram uma viagem ao espaço em 2018 e fizeram essas fotografias. Então, essas imagens que a Pró pesquisou e encontrou são imagens reais, tá? De alguns planetas, tá? De alguns astros. Então, vocês estão tendo agora, nessas imagens aí, a visão que um astronauta tem quando ele vai lá no espaço fazer as pesquisas, tá? Então, olha lá. E aqui, inclusive, a gente consegue ver alguns planetas, tá? Olha lá, alguns planetas do sistema solar, tá bom? Então, são imagens reais. Bom, os astros que possuem luz própria são chamados de estrelas. E o Sol é uma estrela. Então, um lembretezinho aí do coleguinha de vocês do segundo ano, tá? Para vocês lembrarem o que a Pró acabou de falar. Então, tudo que tem luz própria é estrela, tá? E o que não tem luz própria nós chamamos de astro, tá? Então, olha lá, esse é o Sol iluminando aí toda a Terra, tá bom? Então, esse é o exemplo aí de uma estrela, certo? No Brasil, as constelações conhecidas, mais conhecidas são o Cruzeiro do Sul e as Três Marias, tá? As Três Marias pertencem à constelação de Órion,
Então, essa é a constelação, ó, o segundo ano do Cruzeiro do Sul, ó. Lembra que a prof falou que ele lembra uma cruz? Olha lá. Então, agora vocês estão vendo aqui a imagem de uma constelação, tá? E aqui a gente tem a constelação, a gente chama, né, na verdade, é a constelação de Órion, que tem três estrelas aqui juntinhas, ó, uma de junto da outra, que é popularmente, eita, palavra difícil, em segundo ano, olha lá, popularmente, chamada de Três Marias, tá? Então, por que pro Três Marias? Porque são três estrelas, ó, que ficam juntinhas, mas elas pertencem a uma constelação chamada Órion. E essa, como a Pró falou, ó, é o Cruzeiro do Sul, porque lembra mesmo aí o formato de uma cruz, tá? Existem, segundo ano, outras constelações, tá? Existem várias constelações, mas essas são as mais conhecidas aqui no Brasil, tá bom? São as constelações que as pessoas mais conhecem, mais lembram, quando a gente fala de constelações, que elas mais se lembram são a Cruzeiro do Sul e as Três Marias, que na verdade, né, fazem parte da constelação de Órion, tá bom? Bom, e vocês sabiam que na bandeira do Brasil, olha lá, nós encontramos aí algumas constelações. Vocês já observaram a presença de estrelas aí na bandeira do Brasil? Quem já tinha observado aqui na bandeira do Brasil? Tem algumas estrelinhas aí desenhadas. Então, observem também que elas estão agrupadas. Então, por exemplo, ó, nós temos aqui ó, um grupo de estrelas aqui com cinco estrelinhas. Então, esse grupo de estrelas é uma constelação, tá? E aí eu quero perguntar o segundo ano. Vocês acham que essas estrelas aí estão representando o quê na bandeira do Brasil? Vocês sabem o que é que essas estrelas representam? Conta aí, a Pró. Vocês sabem o que é que ela representa? Então, olha só. Essas estrelas, segundo ano, representam... Nós temos aqui na bandeira, tá? 26 estrelas e mais uma estrela, certo? Aqui em cima. Então, são 27 estrelas. Então, o que, é que elas vão representar para os 26 estados do Brasil e mais o Distrito Federal. Então, cada estrela aqui está representando um estado. Bahia, São Paulo, Santa Catarina, o Distrito Federal, tá? Mas a gente tem mais uma observação, mais uma curiosidade aí em relação a essas estrelas que aparecem aí na bandeira do Brasil. Bom, no dia, né, 15 de novembro de 1889, então há muito, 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 muito tempo, o Brasil deixava de ser aí uma monarquia para ser uma república. O que é que isso significa, Pró? O Brasil não teria mais um imperador, deixou de ter um imperador e passou a ter um presidente, tá? Então, foi o dia da proclamação da República no Brasil. Inclusive, a gente tem aí o feriado que já passou, né? Do dia 15 de novembro, que é o dia, né, da proclamação da República aqui no Brasil, tá? E essas estrelas, elas foram desenhadas, tá? Na bandeira do Brasil, representando os estados brasileiros, mais o Distrito Federal, e também elas estão aí desenhadas da maneira como elas estavam no céu no dia que a República foi proclamada aqui, tá? Ou seja, os astrônomos daquela época sabiam, né, como o céu estava, como as constelações estavam organizadas, e eles desenharam aí na bandeira essas constelações do jeitinho que elas apareciam ali no céu, tá? Mesmo a República tendo sido proclamada durante a manhã, mas lembra que a Pró falou que mesmo durante a manhã as estrelas estão no céu e a gente não consegue ver por causa da luz do sol? Mas os astrônomos sabem, né, como é que as constelações estão organizadas. E aí eles fizeram o desenho para ser colocado aí na bandeira, exatamente, né, como o céu estava ali
no dia da proclamação da República, tá bom? Bom, agora a Pro tem, ó, uma curiosidade para perguntar aqui para vocês, algumas curiosidades. Então, vamos, quem gosta de brincar e de quem sou eu? Então, a Pro vai lançar uma pergunta e aí eu quero ver se o segundo ano já sabe responder, tá? Então, primeira pergunta. Sou a maior estrela do sistema solar e ilumino e aqueço a Terra. Quem será essa estrela? Quem será essa estrela? É o Sol. O Sol é a maior estrela aí do nosso sistema, tá? Sou um planeta e posso ser visto na Terra a olho nu. A prof falou na aula. Quem lembra o nome desse planeta que pode ser visto aí na Terra a olho nu, sem ajuda de telescópio? É o planeta Vênus, tá? Ele brilha igual a uma estrela, porque ele também é iluminado pelo Sol, tá bom? Agora, olha lá, a Pro trouxe esse calendário, tá? Para a gente fazer alguns exercícios, tá? Então, a gente vai ver aqui, em qual fase lunar nós estamos atualmente, qual será a próxima fase lunar, tá? O que eu quero que, de início, o segundo ano observe, olha lá o nosso calendário, tá? Nós estamos aí no mês de dezembro de 2021, tá? Então, olha lá, é o calendário do mês que nós estamos, tá? O mês de dezembro, que começou, ó, numa quarta-feira, vai terminar em uma sexta-feira. Cada letrinha dessa representa, ó, um dia da semana. Então, o D é o domingo, esse C aqui, ó, segunda, o T de terça, Q de quarta, o Q de quinta, o C de sexta e o C de sábado. A semana, então, começa, ó, no domingo e termina no sábado, tá? As datas aí do domingo estão sempre de vermelho, assim como o feriado. A gente tem um feriado aqui, que é o feriado do Natal, que é no dia 25, inclusive marcou aqui em cima. Aqui ele também marcou o início do verão, que é no dia 21, tá? E ele também tem as fases da Lua. Então, olha lá, a Lua nova, ó, começou dia 4. A Lua crescente, que começou, ó, vai começar dia 10. Dia 19 começa a lua cheia e dia 26 a lua minguante, tá? Então, qual é a pergunta? Em qual fase da lua estamos atualmente? E qual será a próxima fase lunar? Para a gente saber em qual fase a gente está, a gente precisa saber que dia é hoje. Então, qual é a data de hoje, segundo ano? Hoje é dia 9 de dezembro, tá? Então, a gente olhando aqui embaixo, a gente vê que a lua nova começou dia 4. Então, nós estamos aqui ainda na lua nova. Porque a lua crescente, que é a próxima fase, só começa dia 10, hoje é 9. Então, a próxima fase ainda vai começar amanhã. Então, nós estamos na lua nova, que começou dia 4, tá? E a próxima fase é a lua crescente, que vai começar amanhã, dia 10, certo? Então, olha lá, estamos, ó, na lua nova, tá? Hoje é 9, a Pro marcou aqui, começou dia 4 e no dia 10, a Pro também marcou, entraremos aí na fase crescente, tá bom? Aprenderam como olha as fases da lua aí no calendário? Geralmente, os calendários vêm aí com as fases, tá? Da lua, certo? Bom, quantos dias faltam para a gente encerrar o ano de 2021? E aqui, segundo ano, a gente não está falando do nosso ano letivo, tá? Porque o nosso ano letivo, os dias da gente estudar, de ir para a escola, só vão encerrar em janeiro, certo? Aqui nós estamos falando do nosso ano civil, tá? Então, quantos dias faltam para encerrar o ano de 2021? Para o ano de 2021 acabar? Então, a gente vai contar, tá? Então, contando a partir, ó, ali do dia 10. Por quê, Pro? Nós estamos no dia 9. Então, a gente vai contar a partir de amanhã. A Pro vai marcar no calendário e contar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, né? Vamos ver se a gente contou certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, contamos certinho. Então, faltam 22 dias aí para o ano, né, de 2021 acabar. Então, olha lá agora um calendário onde temos todos os meses do ano, tá? Quais são os meses aí de 31 dias? E aí, quem lembra? Olha lá, são os meses, ó, a gente pode olhar aqui, janeiro, março, é só a gente olhar aqui qual é o último dia do mês, ó, foi até 31. Maio, julho, agosto, outubro e dezembro. E os meses de 30 dias pro, olha lá, abril, junho, ó, foi até 30, setembro e novembro. E qual é o único mês que tem 28 dias e a cada 4 anos ele tem 29 dias, ó? É o mês de fevereiro. Nesse ano de 2021, ele teve, ó, 28 dias, tá? E aí, segundo ano, ficou ainda alguma dúvida sobre essa aula? Então, recomendações que eu sempre deixo aqui no final para vocês. Se ficou alguma dúvida, vocês podem estar voltando, né, assistir essa aula novamente lá no canal da Secretaria de Educação, na playlist do segundo ano, tá? As aulas todas ficam salvas para vocês terem acesso quando quiserem, precisarem, tá bom? Ou tirar as dúvidas com seu professor, sua professora aí na escola, tá? Um beijo, tchau, tchau, segundo ano.